Olá, bem-vindos, sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana o resultado de pesquisas e apontamentos que realizo acerca de diversos temas que estão inseridos dentro do universo da cultura do Buguei. Nessa semana, trago apontamentos específicos sobre o tema Kurandená, a compreensão sobre o ponto de vista e a ótica dos Xizen. Nesse vídeo, trago alguns apontamentos que os Oitá, que os Xizen, mais especificamente os Oitá, realizaram sobre a compreensão e a sua aplicabilidade durante o prisma do tempo, ou seja, durante o desenvolvimento do tempo, uma vez que o tempo é uma variável muito importante para que se possa realizar revisões sobre aquilo que se pensava sobre determinado tema, ou seja, aquilo que se tinha a compreensão sobre determinado tema. A compreensão, os atos de compreender determinado fato, determinado tema, ele passa por um universo do prisma do tempo também, só passa sobre uma observação do tempo, na medida em que apenas o tempo poderá compor a certeza que determinadas pessoas insistem em classificar, insistem em assumir-se sobre determinado tema, uma vez que algo, como já foi dito, algo que é certo hoje, o tempo muitas vezes revela que isso, sobre o ponto de vista da história, e a história, alguns pesquisadores dizem que a história é contada pelos vencedores, então muitas vezes a percepção do que é entendível, do que é certo, do que é errado, muda-se com o passar do tempo, com novos pontos de vista, com novas descobertas, muitas vezes descobertas documentais, arqueológicas, relatos que são adquiridos com o passar do tempo e que acabam por mudar a determinado fato sobre o prisma do tempo, né? Quantos regimes não se alteraram, diversos povos em diversos continentes, diversos países, e eram tidos como regimes que eram adequados para aquele momento, que eram certos para aquele momento, mas que o passar do tempo classificou esses eventos como errôneos ou como não adequados a partir do desenvolvimento ou da evolução do ser humano dentro dos aspectos de entendimento, né? Uma vez que não se pode considerar errado ou equivocado determinado período de tempo, porque esse determinado período de tempo era o que era adequado para aquele povo, para aquela determinada época. Dessa forma, classificar determinado período como certo ou errado, como algo que era tido como verdade universal ou não dentro de um determinado aspecto temporal, é algo que se assume como um viés de ilusão, né? Uma vez que, como nós já vimos anteriormente nesse vídeo, assumir um partido, assumir uma posição sem se considerar todos os nuances existentes entre esses polos, é algo também que se leva a um universo de ilusão. Assim, despeço-me de vocês, peço que assistam nossos vídeos em nosso canal e, caso tenham temas para serem sugeridos, para serem trabalhados em outros vídeos, que nos enviem por e-mail ou outra forma de comunicação para que possamos juntos trabalhar novos temas e novos vídeos que possam ser apresentados ao público de nosso canal. Muito obrigado e até a próxima!